Oi, crianças! Aqui é a Tia Bela. Eu tô morrendo de saudade de vocês e hoje a gente vai aprender um pouco sobre o som dos animais. Vocês sabem que som o ratinho faz? O cachorrinho vocês já conhecem. E a cabra, que som ela faz? Agora é a vez do porquinho, igual que temos na escola. A vaquinha vocês também já conhecem. E agora é a hora do favorito de vocês, a galinha. Papais, agora para continuar essa atividade é só baixar o aplicativo no celular de vocês. E é isso. Beijo e até a próxima atividade.